Salve, salve, galerinha! Roosevelt Potter de novo aqui na área no jogo Monster Hunter World Iceborne, aí com mais uma buildzinha aí bem bacana de Glaive Inseto. Essa buildzinha de Glaive Inseto aqui, galerinha. Essa build aqui eu fiz, né? Eu montei para estar encarando aí a Duna Namiele. É isso aí, galerinha. Buildzinha que eu fiz para estar encarando a Duna Namiele, né? Vou estar falando aqui da build, vou estar mostrando vocês e logo em seguida estar encarando a Namiele. Mas antes disso, lembrando a vocês, né? Chinelada no joinha, galerinha. Deem aquela chinelada no joinha. Quem puder compartilhar meu trabalho, chamar os amigos para virem conhecer meu canal, né? Se gostarem, se inscreverem, eu agradeço. E lembrando a vocês, galerinha, quem puder comparecer em minhas lives, eu também faço lives sexta e sábado, aí a partir das 17 horas, viu, galerinha? Bora conhecer essa bela build aqui, galerinha. Bom, galerinha, a minha Glaive aqui é a Glaive Kijar do Dodô, com status de explosão. A Namiele, ela tanto toma um bom dano aí, né, de elemento fogo, como também de status de explosão. Então, eu resolvi mudar, em vez de botar elemento fogo, resolvi botar aqui status de explosão. Então, essa aqui é a Glaive Kijar do Dodô, tá com ataque de 856, a fiação dela é branca, não é, é aquela fiação branca, mas não é das melhores, mas com o set que eu montei aqui nessa build tá legal. Afinidade 50%, elemento explosivo 520, defesa 1003, 3 fogo, 2 água, 3 raio, menos 3 gelo e menos 7 de dragão, galerinha. O amuleto é amuleto de mestre nível 5, manto temporal e impacto são os que eu utilizo. E aqui tá o set, né, que eu botei aqui nessa build, galerinha, aqui, ó. Uma parte aqui do Hachan, do Gold Hachan, peitoral aqui do Brachydius, né, alfa mais colérico, e três partes aqui do Fatalis, galerinha. Belezinha? Vamos lá, vamos conhecer cada parte aqui do set aqui, né, individuais. Primeiramente, o elmo, eu tô usando aqui a Lunelmo Dourada Beta Mais, pelo fato de ter reforço de vida, galerinha. Já tem um reforço de vida nível 2. Então já tá bem bacana, né? Então eu botei o elmo por causa disso e também pelo engaste nível 4 e nível 2. Então é um bom elmo aí. O peitoral do Brachydius colérico já vem ali com ataque de explosão nível 3, galerinha. Então eu resolvi pôr, né, o peitoral do Brachydius aí alfa mais. Já tem um ataque de explosão nível 3 e agitador nível 2 também, galerinha. Já ajuda bastante. E um engaste nível 2 e dois engastes níveis 1. O avambraços aqui do Fatalities, né, do Garras de Dragão alfa mais, pelo fato de ter artesanato, galerinha, ajuda bastante numa build aí, né, que a arma não tem uma fiação boa, ter artesanato no máximo, isso é bem bacana. Então já tá com artesanato nível 3, exploração de fraqueza nível 1, fora o engaste nível 4, nível 1. Aqui o Farpas de Dragão Beta mais, que é também do Fatalis, galerinha, pelo fato de ter olho crítico nível 2, aí já fechou o meu olho crítico no máximo. Então já ficou bem bacana ali, né, aqui o olho crítico no máximo, fora que tem três engastes níveis 4, galerinha, isso é muito bom. E para fechar, as perneiras também do Fatality alfa mais, que já tem artesanato nível 2, já fechou nosso artesanato no máximo, galerinha. Então tá no máximo, ó, nível 5. Prolonga a barra do fio da arma, mas não ultrapassa o máximo da barra. Afiação da arma mais 50, galerinha. Isso é bom demais. Isso ajuda bastante. Tempo de esquiva tá vindo ali, mas não é o nosso intuito. E fora dois engastes níveis 4, galerinha. Tá aqui o set, né, que utiliza com essa buildzinha aqui contra a Dona Namiele. Agora vamos para os adornos. Antes disso, né, a melhoria que eu fiz aqui na Glaive, regeneração de vida nível 1, tá ali. Eu não fechei no máximo ainda, pois tem que ir nas terras guias e fazer aquela, né, palhaçadinha toda, capturar uns monstros lá, certos. E é bem chato, confesso a vocês que é chato isso aí. Então tá nível 1 ali. Agora os adornos, né, infelizmente a Glaive Kijar do Dodô não vem
natural aí com engastes, né? Então eu não vou botar engastes nela, tá sem engastes. E aqui no elmo eu botei aqui uma joia de vitalidade crítica 4. Aqui também temos uma joia aqui atenuadora. No peitoral, joia de voo. Não pode, para mim não pode faltar essa joia numa build de Glaive. Uma joia de explosão e uma joia de ataque aqui. Biotipo e desafiante, galerinha, né? Também acho bem, bem legal botar o desafiante. Biotipo tá vindo aqui de grátis, mas o meu interesse é desafiante. Mais uma joia de ataque aqui nas garras do dragão alfa mais. Aqui no cinturão, biotipo desafiante de novo, né? Pelo fato de ter desafiante. Manutenção atenuadora. Mais uma manutenção desafiante aqui. E para fechar nas perneiras, manutenção e duas manutenções e críticas, galerinha. E aqui no manto, dois ataques, dois desafiantes aqui. Então, tá desse jeitinho aqui. As minhas habilidades ficaram daquele jeito. Olho crítico no máximo, artesanato também. Agitador, fecha no máximo se botar o manto de impacto. O ataque de explosão ficou no máximo. Perícia em ferramentas, eu achei bem legal, né? Botar manutenção aqui, porque aí já ficou ali nível 4 de perícia em ferramentas, né? Que eu acho bem legal. Achei bem legal. Reforço de vida no máximo, crítico 3, exploração de fraqueza 3. Reforço de ataque, deixei nível 2. Com o manto de temporal, fica nível 4. Constituição 2, no ar, tá nível 1. Tempo de esquiva 1. E o status crítico que tá vindo aqui da Glaive, que já é do Dodô, galerinha. Belezinha? Tá aqui a build. É essa daqui, pra gente tá encanando a Dona Miele. E vambora, partir pra Dona Miele agora. Belezinha, galerinha? Bora lá e vem comigo. Bom, galerinha, Dona Miele passeando por aqui. Eu vou tentar bater a cabeça dela na parede logo aqui. Será que vai? Acho que vai lá pra baixo, hein? Opa! Consegui! Bora, galerinha! Na minha Elizinha passeando aqui. De boa. Pronto. Bora lá! Pronto, já demos aquela montadinha bem da hora. Caiu, caiu. Parte pra cima, galera. Bora. Nosso dano explosivo tá legal. Deixa ela ficar ali que eu esqueci de afiar a arma para pegar aqui a habilidade, galera. Dá aquela afiada aqui na arma. Pronto. Bora. Ataquezinho bem legal, galera. Dano explosivozinho legal, ó. 300 de dano explosivo que a gente tá dando nela, né? 300 é o normal. Mas tá bem bacana aí. Deixa só ela parar com a cabeça dela, porque. Aí, na merda. Pegou? Pegou. Tá quebrando, conseguimos quebrar uma parte dela. Se
Sentiu, sentiu ali. Bora. Afiação da arma já tá em verde. Deixa eu afiar a arma aqui. Ah, na hora da afiação, né, velho? Não consegui afiar, chata. Deixa ela. Ah, xabicha. Volta pra lá pro gato lá, vai. Agora dá. Na hora da nossa afiação. Pronto. Bora, galerinha. Montei pela segunda vez. Tá beleza, tá beleza. Pronto. Ela tá quebrando bonito, galerinha. A asa dela já tá ali meio lascada, já. Nosso ataque de explosão tá legal. Oxa, sugou água justamente na hora do amarelinho. Cadê o amarelinho? Amarelinho. Valeu, gatinho. O gatinho botou um negocinho bem aqui. Pegamos pela terceira vez. Ai, consecutiva, galerinha. É muito bom jogar de glide, viu, galera? Muito bom. Preciso só afiar a arma. Jogar de glide é muito bom para vocês montarem qualquer monstro. Com uma facilidade imensa. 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 Ok. Vai, minha filha, afia logo. Não dá mole não. Nessa hora é bom você estar longe. Como a glaive inseto é boa por causa disso. Então dá pra gente contornar de boa, galerinha. Como vocês podem ter visto ali. Agora eu vou pegar aqui uma pedrinha que eu vou bater a cabeça dela ali na parede, com certeza. Bora. Tá aí, galerinha. Tá bem bacana, hein? Nossa afiação tá legal, né? Ajuda bastante aí, né? O artesanato aí é muito bom mesmo. Ajuda bastante o artesanato aí. E dano explosivo também, tá legal. Tá pegando bacana aí. Vamos lá. Tentar pegar ela aqui na cabeça, galera. Vambora. Ela vai descer. Ela vai subir. Agora a gente espera ela subir. Oh! Atirei uma pedrinha e ela caiu. Ai, Jesus. Olha isso. Essa foi boa. Ela atirou uma pedrinha nela, galera. É que loucura. Ah, tá bolado agora. Agora é a hora.
Essa foi legal, hein? Uma pedrinha derrubou a Namiele. Nosso agitador agradece. Nosso agitador agradece, galera. Será que consigo montar nela? Opa! Sem problemas. Pera aí, Namiele, não me puxa não. Nossa, me acertou de novo. Ué, tá passando um negócio na cabeça dela e não tá pegando. Pronto. Ah, que pena. Não acertou. Bora, galerinha. Tá bem bacana, tá bem bacana, hein? Deixa eu pegar algumas coisinhas aqui. Voltando aqui pro acampamento. Vamos lá. Estou com estáticas. Vou entrar aqui logo. Nem preciso gastar. Eu nem gastei nenhuma mega poção. Até agora eu não gastei nada, galera. Uma mega poção só anula a fruta mesmo. Bora lá. Tentar pegar alguma coisinha aqui pra tacar ela de novo na parede. Eu esqueci desse detalhe. Aqui, ó. Um musgozinho aqui, ó. Pronto. Cortamos o rabinho. Ah, vai, Namiele. Falta o douradinho. Pronto. Deixa eu usar numa fruta. Pronto. Bem melhor. Infelizmente, eu não tenho nada para atacar nela. Que pena. Mas também montei. Demos aquela outra montadinha, galerinha, de novo, viu? De novo. Não aguentou, não aguentou. Ah, paralisou. Valeu, gato. A minha gata paralisou ela. Tá bom, Namiele. Outra nula fruta. Outra coisa interessante também que vocês podem usar, galerinha, é joia dura aí. Resistência à água, joia de resistência à água, viu? Também interessante, é interessante.
Bem interessante. Mas eu não quis pôr. Eu preferi utilizar no Lafruta. Ah, vou pegar ela. Deixa ela só parar ali. Pronto, bichinha. Toma ele de novo. Ah, não pegou dourado, mano. Ah... É chato quando vocês não pegam o buff. Você acha que pegou e não pega. Vai, pega logo o dourado, meu filho. Vai, pegou? Pegou. Ih, deu atordoante. Sem problemas. Bom, vou usar minha primeira mega poção aqui. Ok. Ah, bicho. Chata. Ah, eu vou afiar a arma também. Vamos afiar aqui a arma. Ok. Bora. Branquinho. Até agora só branquinho. Branquinho de novo. Vermelhinho. E o douradinho. Basta vocês saírem do molhado, galera. Se eu daquela parte molhada ali, vai de boa. Ai, cadê o meu... Fica mais aí na minha L. Fica mais aí, minha filha. Eu vou te dar mais um couro aqui. Vai pra você subir, doido. Bom, deixa ela aí partir. A gente vai finalizar lá em cima, galerinha. Vamos finalizar lá em cima. Pegar aqui uma pedrinha. Bora, galerinha. Bora lá pra finalizar a Dona Miele. Então tá aí a buildzinha, galerinha. A buildzinha bem bacana aí, com um status aí de explosão. Para estar encarando a Damiele, com um ataque bem legal de status explosivo, uma boa resistência. Felizmente é aquilo, ela causa aí o status aí, né? O status não, causa aí dano de água, né? Na nossa estamina, então a gente tem que usar Nula Fruta, né? Ou, se vocês quiserem, botar uma resistência aí à água, que também é bem viável, galera. Eu acho que resolve também a resistência à água também.
Ou o manto também, o manto anti-água também serve para isso, viu, galera? Serve para essas coisas. Mas eu vou utilizar a nula fruta. Bora. Bora lá. Ok. Bom, eu vou botar uns barris aqui. Eu acho que dá para acertar os barris. Aqui, ó. Eu acho que aqui vai, hein? Pronto. Vamos lá. Errou! Nossa, errei mesmo. Errei os barris. Que feio. Ixi. Errou! Errei os barris, feio. Ei, montou. Montou e morreu, galerinha. Que coisa. Poxa, que legal. Na montaria capotou. Tá aí, galerinha. Bela buildzinha aí, bem bacana pra vocês terem canalizado na minha L aí. Bem show aí, né? Estátua aí de explosão aí que tá uma beleza. Resistênciazinha bem bacana. Vamos catar aqui os afloramentos aqui rochosos, né? Que é sempre bacana. Está catando essas paradinhas. A gente sempre precisa, galera. Então cato tudo. Vou catar aqui também. E pronto. Bom, galerinha, é isso daí. Mais uma build aí bem bacana aí de Glaive, inseto. Valeu e fui até a próxima.